Vamos falar de direitos trabalhistas, domésticos e previdenciários? É terça-feira, é feriado, mas não tem problema não. O nosso quadro Eu Quero Saber está aqui também com o nosso colunista advogado Paulo Souto. Muito bom dia para você, Paulo. Bom dia, Patrícia. Muitas perguntas chegaram para a gente ao longo dessa semana. Vou lá começar. Posso? Pode. Correndo, embora. Primeira pergunta hoje de Nilza Isidro. Ela quer saber: um professor com 48 anos de idade, 30 anos de contribuição, pode requerer a sua aposentadoria? A aposentadoria do professor no INSS, ele, ela é reduzida em cinco anos e independe da idade. Se ele tem 30 anos de contribuição, o homem ele pode se aposentar. Se a mulher tem 25, pode. Agora, alerta. Ele será Atingido pelo fator presidenciário. Ah. E sua aposentadoria pode ser reduzida em até 60%. Faz toda a diferença, o faz toda a diferença. Ele tem que pensar duas vezes, pedir para fazer um cálculo NSS para saber se vale a pena ou não. A Daniele Gesteira escreveu para a gente e quer saber o seguinte: qual deve ser a jornada de trabalho de um empregado que está cumprindo aviso prévio? Daniele, tem duas opções. Primeiro, o empregado é quem escolhe. Ou ele reduz a jornada diariamente em duas horas, ou no final do aviso ele folga sete dias. Ah, sim. Entendeu? E é exatamente o empregado quem escolhe. E isso só em caso de demissão sem justa causa, que é a demissão que parte da empresa. É o empregado que escolhe? E é o empregado que escolhe. Olha só. Pergunta da Heloísa Santos. É a seguinte, como eu devo proceder para regularizar a situação de uma empregada doméstica que trabalha há quatro anos em minha residência sem carteira assinada? Olha a situação da Heloísa, Paulo. Heloísa, isso é uma situação que ocorre com muitas pessoas, sim. entendeu? É muito simples. Você vai solicitar o INSS... Vai comunicar ao INSS que aquela pessoa trabalhava para você há quatro anos, você não assinou a carteira, não recolheu o INSS e pede permissão para recolher. Se a pessoa não tem o NIT, se o empregado não tem aquela inscrição no INSS, ele pede para fazer um NIT novo, para o, emprego, um, um, o NIT do empregado, e que essa, esse NIT retroaja a data que ela foi admitida. Eu aconselho a fazer isso. Se você assinar com data atual, não faça isso não. Primeiro solicite o INSS para que seja todo regularizado. É mais seguro, né, Paulo? É mais Paulo? seguro, para não ter para que esse empregado não tenha problema no futuro. Mais perguntas aqui sobre o mundo daí das empregadas domésticas, que sempre rendem tantas perguntas, né, Paulo? É da Adriana Montenegro agora. A minha empregada não está em condições de trabalhar as 8 horas que acertamos no início do contrato. Podemos reduzir a sua jornada para 6 horas? E como fica o salário? Pronto. Adriana, para que isso ocorra, tem que partir da empregada. A empregada tem que solicitar a redução ela explica o motivo que ela está pedindo a redução do contrato e o seu salário também vai ser reduzido, porque ele vai ficar proporcional às horas trabalhadas. Porque numa jornada de seis horas, acredito eu, dependendo do número de dias que ela vai trabalhar na semana, ela não vai ter o direito ao salário integral, vai ser proporcional às horas trabalhadas. Mais uma pergunta aqui, chegou para a gente essa de João Pessoa e é do Roberto. As horas extras pagas, habitualmente, podem ser incorporadas ao salário do trabalhador de uma forma definitiva? Não não porque porque ela não nunca ela é condicional ela só o empregado só vai ter direito se realmente ele ultrapassou aquela jornal. mas ele terá direito quando houver essa, essa não vai mais pagar essa, essas horas extras ele vai ter direito a um pagamento de um mês de salário de hora extra por cada ano ou fração igual ou superior a seis meses repita que eu entendi não entendi com nada como é que é essa história Olha bem, você... a partir de desse mês agora você abril, recebeu hora extra certo aí Estou a... recebendo. TV suprimiu suas horas extras. Ok. A certo? partir de maio. A partir de maio você não vai receber. Mas você vai ter direito, por cada ano ou fração superior a seis meses, a um mês de hora extra. Ah, por pois cada estou ano. entendendo. E como é feito o cálculo? São, é calculado, o, o, o cálculo é feito nos últimos 12 meses, faz uma média dos últimos 12 meses, e sobre o valor da hora, o pagamento vai ser sobre o valor da hora extra atual. Entendeu? Entendi. Acho que eu entendi. Eu não sabia dessa, dessa lógica aí, não. É, isso é uma súmula do, do a 291 do Tribunal Superior do Trabalho. Vem as empresas estão tão ligadas nisso ou o empregador, se não ficar cobrando, não ganha? Eu, aí eu. Você prefere não comentar. É. Sim, <laughs> então tá bom, Paulo Bora. Vamos lá, próxima pergunta que mandaram pra gente hoje. Lucy Cleide Diniz. Era funcionária pública contratada, fui demitida. Quero saber se eu tenho algum direito a receber e se eu posso continuar pagando o meu INSS. Lucicleide não informou qual era o regime que ela estava submetida, é. se era o um CLT, se era um, o, o regime próprio do, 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 do governo do Estado, se era a Prefeitura também. No caso aí, ela terá direito, na rescisão, férias e 10 terceiros salário. Isso aí ela já está garantido. E continuar pagando o INSS, ela não só pode como deve. Por quê? Porque ela não vai perder a qualidade de segurado e o tempo de serviço que é do Estado ou da Prefeitura vai ser somado ao tempo do INSS que ela vai voltar a contribuir. Paulo, a pergunta da Ana Lima é a dúvida de muita gente, certamente. Olha só: quem é contratada para cuidar de uma idosa é obrigada a fazer outros afazeres domésticos? O caso de Ana Lima, é até nós fizemos uma pergunta geral, mas Sim. o caso dela específico foi que ela foi contratada para trabalhar, cuidar de uma idosa, e essa idosa, a família viajou e essa idosa foi para casa de uma filha. Certo. Aí ela chegou lá, a filha queria que ela fizesse os afazeres da casa dela, não. Nesse caso, como não. um empregado doméstico. Como empregado doméstico, não. Agora, no caso, você foi contratado como cuidador de idoso. Tudo que for relacionado àquele idoso, alimentação, a limpeza do quarto, banheiro que ele utiliza, a roupa ela o, o cuidador de idoso está obrigado a fazer. Isso aí não só uma faz, faz parte da atribuição do mercado. É a mesma a coisa com, com o babá, por exemplo, uma empregada. A mesma doméstico. coisa, a mesma coisa. Por quê? Porque eles fazem parte da categoria dos empregados no México. O que é que eu aconselho? Quando contratar um cuidador de idoso, uma babá, faça um contrato e nele coloque as regras. No nosso site, direito-doméstico.com.br nós temos disponibilizando gratuitamente vários modelos de contrato. Você pode baixar para o seu contador e adaptar. Tranquilo. Tranquilo, não tem mistério. Sueli Alves Silva mandou a pergunta para gente. Eu trabalhei de carteira assinada para uma empresa como costureira em minha casa, de 2006 a 2010. Aí rescindiram o meu contrato e me contrataram como MEI para eu prestar o mesmo serviço. Quais são os meus direitos no caso de uma rescisão de contrato? O caso, Sueli, é o caso tipo de fraude à legislação trabalhista. Como é isso? É, por quê? Porque ela era funcionária da empresa, certo. a empresa rescindiu. Contratou ela como MEI, como microempreendedor individual. Certo. Certo? Para quê? Para se livrar da, dos, dos, dos encargos trabalhistas. Férias, desce terceiro, pagamento de hora extra. Esse é o típico, exatamente, onde a empresa utiliza desse, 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 dessa prática exatamente para burlar a lei. Mas está errado Neste, isso. Está é errado. É Neste caso, sim. Ah. Agora, uma empresa pode contratar um MEI. Não tem problema algum. Agora, num caso desse, que a pessoa era empregada da empresa, rescindiu o contrato dela e contratou como MEI, não. Aí já está, é bem, é, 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 ela é bem típico de fraude à legislação trabalhista. Temos que dizer a ele, então, que realmente ela não tem direito. Não, não. Aí sim, no caso de uma rescisão contratual da contratual do contrato como MEI, ela pode procurar a justiça, sim, pleiteando e, os direitos trabalhistas dizendo que houve um, um, burlaram a lei para prejudicá-la. Isso aí não tem problema Calma, algum. diretor, segura aí. Bora para a próxima pergunta. Vamos lá. Pergunta agora que vem de Patos, no Sertão do Estado. Se eu usar o saldo do meu FGTS na compra de uma casa e depois eu for demitido, como é que fica o pagamento da multa de 40% sobre o saldo do FGTS? Patrícia, a dúvida de Rosivan é a dúvida de muita gente. É. Não se preocupe, Rosivan. A multa vai incidir sobre o FGTS, FGTS depositado durante todo o período trabalhado nesta empresa, independente se você sacou ou não para utilizá-lo, no caso dele, na compra de um imóvel. Não tem problema agora. A multa de 40% vai incidir sobre tudo que foi depositado durante o período do contrato, vai incidir os 40%. Paulo, a gente tem mais um assunto que eu queria que você comentasse aqui com a gente, que é o seguinte: a gente vê o tempo todo as pessoas falando da tão falada, tão temida crise econômica. Ela existe mesmo, está pesando aí no seu bolso, está pesando no meu. Mas apesar disso. Esse ano o paraibano poderá gastar mais na manutenção do lar e no pagamento de tributos e serviços. É o que diz uma pesquisa do Índice de Preços ao Consumidor, que é o IPC, que estima que esse ano o gasto seja de mais de 54 bilhões, quase 15% a mais que no ano passado. Vamos chamar a Valéria Assunção para essa conversa, porque para ter gasto é preciso ter dinheiro, né Valéria? O salário mínimo vai aumentar. Pois é, mas infelizmente não adianta se animar muito agora não, viu? Ainda vai demorar um pouquinho esse aumento. O reajuste previsto é de 8,37%, mas será que com tantos reajustes que estamos pagando aí, esse valor é suficiente para suprir todas as necessidades do brasileiro? Difícil, né? O governo federal divulgou na semana passada uma proposta de reajuste do salário mínimo para 2016 com a correção de 8,37%, o valor passaria para R$ 854 reais no próximo ano. Esse economista explica que o cálculo do reajuste é feito com base na inflação e na média do crescimento econômico do país. Ocorre que nesses últimos anos o crescimento econômico tem sido muito baixo, muito próximo de zero. Então, no máximo o reajuste do salário mínimo, este que foi fixado, ele repõe a inflação do ano anterior, de 2014. Mas a, é, o problema é que, quando ele vier a se efetivar, já terá ocorrido toda a inflação de 2015 e a inflação de 2015 se projeta muito elevada. Mas, de acordo com o Departamento Inter-Sindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE, o valor ainda está longe do ideal. Este ano, o departamento informou que, para cobrir as necessidades básicas da população, o salário teria que ser no valor de R$ 3.186,92. Mas, como isso ainda parece estar longe da realidade dos brasileiros, o jeito é focar no aumento do próximo ano. Felizmente, o nosso salário mínimo ainda está bem aquém das necessidades do povo brasileiro, né? Então realmente precisa haver uma reavaliação, um estudo maior para que isso pode, possa melhorar cada vez mais de uma maneira um pouco mais urgente. E nos últimos meses os brasileiros têm sentido os reflexos de uma série de aumentos na gasolina, na energia e até mesmo na cesta básica. E levando em consideração esses aumentos, muitos deles acreditam que esse reajuste do salário mínimo em 2016 não vai fazer muita diferença. Eu acho que vai ser pior, porque hoje estamos em... Em abril, né? Isso vai vir quando? Um ano quase. Tu acha que vai estar a mesma coisa? Ou comida, alimento que é a principal. Tudo, tudo aumenta. Quando subir de novo, vai subir tudo de novo. Inclusive gasolina, energia, água, tudo acompanha, né? O economista confirma que o crescimento do salário está abaixo das expectativas. E que, por causa da inflação, é possível que as pessoas não percebam os efeitos positivos do reajuste. Somando-se essas duas é, é, notícias, né? inflação em alta e crescimento em baixa, este, este reajuste do salário mínimo será, na realidade, muito abaixo das expectativas de recompor o poder de, de, de compra do trabalhador. Pois é, a gente não precisa ser economista para ter essa conclusão, nossa, que é a verdade. E A gente tocou nesse assunto de salário mínimo, não foi à toa, não, viu? Pelo menos em Campina Grande, as pessoas vão pagar mais pela cesta básica. Esse mês, a alta foi de 0,55%. Falando assim, parece pouco, né? Mas olha só pesquisar antes de fazer as compras faz sim toda a diferença só para a gente ter uma ideia a cesta básica está variando entre 183 reais e pode passar aí dos 230 a diferença é de 50 reais e 83 centavos. Os itens que estão mais caros são a farinha de mandioca, todo nordestino gosta, que está custando em média R$ 2,74, e também o arroz, que está por R$ 1,99 o quilo, né? Uma alimentação básica também do brasileiro. Agora, Patrícia, o negócio é sair economizando mesmo, viu? Centavo por centavo em cada produto, para ver se aí no fim do mês dá uma aliviada no bolso. Obrigada, Valério. O pessoal já está pensando no aumento que vem, no ano que vem, Paulo, porque está difícil pagar as contas. É, o reajuste é dia 1 de janeiro. Sim. Certo. Isso. Para quem ganha é pouco, mas para quem vai pagar, pois é é. principalmente o empregador doméstico, vai ter aumento de previdência. Vem aí o FGTS, vem aí seguro contra acho pessoais, tudo vai aumentar. A gente fez entendeu? uma conta aqui uma vez, você deve se lembrar que é a média de 14 mil reais 14 por mil ano para né? manter um empregado doméstico, pagando todos os encargos, férias, etc. No ano que vem, com reajuste vai desse, aumentar. vai aumentar muitíssimo. Outro problema, o um aposentado, aquele que ganha o como aposentadoria um salário mínimo, tem o reajuste integral do salário. Agora, aqueles que ganham acima do salário mínimo, não tem direito ao reajuste integral do salário mínimo. É abaixo. Também já é outro prejuízo. É a lei brasileira, né, Paulo? É a legislação que tem o respaldo do Supremo Tribunal Federal. Quero fazer mais uma pergunta antes da gente encerrar hoje. Uma pergunta que o pessoal de casa mandou para é a gente, Cairis Lani Araújo. O cirurgião dentista tem direito a uma aposentadoria especial? Doutor Irislane, tem direito sim. Mas com 25 anos de tempo de serviço, o cirurgião dentista pode se aposentar. Certo. É. Não vai ser atingido pelo fator previdenciário, independente da idade. O que interessa é o tempo de contribuição efetivamente de como cirurgião dentista. Mas alerta, aquele que se aposentar, tiver uma aposentadoria especial como cirurgião dentista... A partir do dia que ele se aposentou, ele não vai mais poder exercer a profissão de cirurgião dentista. Muito obrigada pelas respostas de hoje. Respondemos a todo mundo que estava na lista hoje. Mas já tem gente para a próxima semana, mas sempre há é tempo, né, Paulo? Do pessoal é. de casa participar com a gente, mandar a dúvida, mandar o e-mail. Eu quero saber arroba cabobranco.tv.br ou eu quero saber arroba Toda terça-feira a gente está por aqui no Bom Dia Paraíba, respondendo as dúvidas que você mandar para a gente. Obrigada, parceiro. Boa semana, bom feriado. Pra a gente você se vê também. na terça-feira. Se Deus quiser. Até lá. Até lá, um abraço.